Antes de dar aquele alerta para vocês, nós temos dicas importantes, não é? E aí, eu sempre digo para vocês que todos os cuidados são necessários. Nós estamos enfrentando a pandemia, mas nós ainda, infelizmente, não superamos. Fique atento a essas dicas. É sempre fundamental relembrar que a gente deve continuar se cuidando. A pandemia não acabou e a gente precisa cuidar tanto da nossa saúde quanto das pessoas que estão ao nosso redor. Por isso, lave sempre as mãos, higienize seus alimentos, evite aglomerações. É uma ação individual, mas sempre em prol do coletivo. E olha aí, vamos agora àquele momento de informação, nosso Você Alerta. Veja as últimas atualizações, os novos dados, tudo o que você precisa saber sobre o coronavírus no estado, no país e no mundo. Em Sergipe, a Secretaria de Estado da Saúde divulgou o boletim epidemiológico da Covid-19 com 781 casos e 11 novos óbitos. Assim, 130.286 pessoas já testaram positivo para o coronavírus e 2.685 morreram. As 11 mortes foram de um homem de 43 anos de Estância, uma mulher de 59 anos de Japoatã, uma mulher de 66 anos de Nossa Senhora de Lourdes, um homem de 67 anos de Brejo Grande, uma mulher de 70 anos de Canidé de São Francisco, uma mulher de 76 anos de Aracaju, uma mulher de 77 anos de Poço Verde, uma mulher de 78 anos também de Aracaju, um homem de 81 anos de Nossa Senhora das Dores, um homem de 82 anos de Salgado e um homem de 87 anos de Aracaju. Foram realizados 273.433 exames e 143.147 foram negativados. Até o momento, 117.317 pacientes foram curados. Estão internados 334 pacientes, sendo 160 em leitos de UTI, 111 na rede pública e 49 na rede privada, e 174 em leitos clínicos, 102 na rede pública e 72 na rede privada. Estão em investigação mais 10 óbitos. Ainda aguardam resultado 1.178 exames coletados. No Brasil, o painel do Conselho Nacional de Secretários de Saúde aponta 8.638.249 casos confirmados, que resultaram em 212.831 óbitos. No mundo, são 96.218.000 casos e 2.058.000 mortes. Qualquer nova atualização sobre a pandemia, a gente diz aqui no nosso quadro Você Alerta.